Ladies and gentlemen, Gustavo Guerra aqui na área. Como vai você? Tudo bom, meu querido? Então, vamos para mais um dia de maldade. Hoje é dia de Free Lesson. Então, veja essa frase que eu utilizo muito nos meus solos. Tenho certeza que você vai gostar muito. Então, vamos a ela. Então, aqui a jogada funciona da seguinte forma. Eu pego aqui, ó, 15, 16 e 17, onde essa nota aqui, o Mi bemol, seria a Blue Note, certo? Então, eu faço esse padrão. Ó. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu pego essa nota aqui, a nota Sol, como nota forte do meu compasso. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Aqui fica sextinado. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Então, sempre essa nota em evidência. 1, 2, 3, 4. E aqui eu pego o final da pentatônica, já a pentatônica 3 notas por corda, onde eu pego 15, 17 e, no caso aqui, o 20. Só essa ideia fica bem legal no backing track, veja só. Ladies and gentlemen, então vamos nessa, meu querido. Tempo forte aqui no sol, a pegada sextinada, vamos nessa? Então vamos lá, juntamente com o backing track. Ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Você pode também trabalhar aqui na sua próxima oitava, aqui a nota Ré, veja lá, na corda número 4, 12, 13, 14 e aqui embaixo a 12, veja lá. 1, 2, 3, 4, tempo forte, ó. 1, 2, 3, 4. É isso aí, espero que você tenha gostado dessa Free Lessons, estude bem legal. Esse backing track você encontra no meu site, gustavoguerra.com.br. E se ainda você não é inscrito do meu canal, se inscreva e deixe também o seu like, é muito importante para que o vídeo dê aquele upgrade. É isso aí, me ajude também, pois assim eu consigo ajudar vocês cada vez mais. Beijo no coração de todos vocês. Jorge, o facão sai da sala. Ah, já ia me esquecendo, caso você queira a tablatura dessa aula, você também encontra no meu site, na parte de aulas grátis. Então chega lá e busque seu PDF.